Solta já, mano. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Salmo 107. Dê graças ao Senhor porque Ele é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Diga-nos, os remédios do Senhor, ou que Ele resgatou da mão do inimigo. E congregou de entre as terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Mar. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 29 de 9 de 2009.
requerimento número 122, base 9. De autoria do vereador Ivan Roberto Bessal. Projeto de lei número 103-104-9, de autoria do vereador Ciro Siriberto. Projeto de lei número PL-105-9, de autoria do vereador Vanderlei Zilli. Projeto de lei número PR-058-09, de autoria do chefe do Poder Executivo Municipal. Mensagem 192. Excelentíssimo senhor presidente, tenho a honra de comunicar a Vossa Excelência, a sua Igreja Casa Legislativa, que me ausentarei do município no período de 7 a 13 de outubro para assuntos particulares. Assim, cumprindo disposição legal, solicito seja autorização do veto do presente, concedido nos termos do artigo 49A, 3º da Lei Orgânica Municipal, de 5 de julho de 1990. Colho o ensejo para renovar as minhas expressões de apreço e admiração atenciosamente, Márcio Burgo, vice-prefeito. Mensagem 193. Esta mensagem que eu vou fazer a leitura, eu gostaria que as pessoas ficassem atentas, porque é um presente, principalmente que a grande Rio Moeda está ganhando, de ter um representante no executivo. Mensagem 193, excelentíssimo senhor presidente. Tenho a honra de comunicar a Vossa Excelência, a sua Igreja Casa Legislativa, que me ausentarei do município e do país por 16 dias, nos períodos de 8 a 16 de outubro, em viagem à Rússia, Polônia, Áustria e França, juntamente com a comitiva do governador do estado de Santa Catarina, e de 17 a 23 de outubro para assuntos particulares, transmitindo o cargo de prefeito municipal ao presidente da Câmara Municipal, vereador Edson de Nascimento. Faça afastamento do vice-prefeito Márcio Burgo, conforme mensagem número 192. Assim, cumprindo a disposição legal, solicito seja autorização do jeito presente, concedida no termo do artigo 49A, 3º da Lei Orgânica Municipal, de 5 de julho de 1990. Por oportuno, convido dele e aos seus dignos pares para o ato de transmissão do cargo a ser dado às 20 horas do dia 8 do corrente mês no Paço Municipal. Atenciosamente, para salvar o prefeito municipal. Excelentíssimo senhor Edson Nascimento. Vimos por meio dessa solicitada a contínua atenção aos cuidados do higiene e etiqueta da próxima noite, no intuito de evitarmos surpresas quanto ao reconhecimento de uma segunda onda da influenza H1N1. Não é comum o número de casos aumentados em outubro em anos anteriores à gripe sazonal. Embora seja mais provável que haja um novo ciclo de infecções respiratórias no inverno de 2010, se for assim, estaremos melhor preparados com a experiência acumulada e vacinas à disposição. Para evitar a desmobilização na prevenção da gripe A, recomendamos que sejam mantidas a oferta de álcool gel, o líquido a 70%, bem como haja suficiente oferta de sabão líquido nos banheiros. Também são recomendados a informação e conscientização sobre locais de aglomeração, não como locais de culto, igrejas, salões de festa, bares, etc., para que estejam suficientemente ventilados. Assim como nós baixamos a guarda em relação ao estímulo à etiqueta da tosse, ao lavar as mãos com frequência, transportes coletivos bem ventilados. Finalmente, a Secretaria de Saúde dispõe de material informativo sobre a gripe A, que
que podem ser utilizados como apoio a essa mobilização. Certo de uma boa receptividade, a solicitação agradece desde já. Paulo Ponte, Secretário de Sistema de Saúde. É bom registrar os vereadores. Hoje o horário político é da comunidade. A comunidade vai, os líderes comunitários precisam muito para cada um fazer as suas reivindicações, mas os vereadores vão se apresentar. Muitos não conhecem todos, conhecem os vereadores, então é importante que todos os vereadores se apresentem. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores. Eu quero justificar um atraso. Nós estamos na comissão reunida na Câmara, discutindo e debatendo os leitos hospitalares para os senhores em Criciúma e região. Então, por isso, eu sou o vereador Zini, do PMDB, e estou no quarto mandato. Boa noite, presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Boa noite a toda a comunidade. Meu também estava acompanhando o vereadorzinho na comissão que discute os direitos hospitalares em toda a região, em Criciúma também, mas em toda a região. Por isso, não tive o atraso na nossa chegada aqui. Sou vereador do Bairro Roberto Festival, Camisa, sou do Partido dos Trabalhadores. Vereadores, eu sou vereador de Cid Cidelli, no primeiro mandato, agora com a idade de avançar, mas é o primeiro mandato. Quando tivemos essa vibe com o Levin e mais vereadores que desligando as obras do grande Rio Mãe. Tivemos de saúde nas escolas e visitando. Pessoal, boa noite a todos. É um prazer estar seguindo aqui no nosso grande Rio Mãe, né? Essa reunião da Câmara de Vereadores. Me apresentar, praticamente dispensa, mas para alguém que não me conhece, sou Lauro Pirola, vereador aqui que representa a Grande Rio, e gostaria que a liderança se estendesse para falar, que fale de verdade, que fale aquilo que precisa, que nós temos aqui para ouvir e nós somos eleitos para trabalhar. Muito obrigado. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui na Grande Rio, bairro do distrito que tem grandes considerações, tem bastante amigos, a gente aqui tem um grande trabalho aqui também executado e quero dar continuidade nisso juntamente a vocês. Meu nome é Antônio Manuel, é meu segundo mandato, sou mais conhecido como Toninho Lembrante. Agradeço, senhor presidente, meu cumprimentar com essa reuniões itinerantes em vários bairros, desde o primeiro aqui no Rio Grande, cumprimentar os nossos vereadores e cumprimentar a toda a comunidade aqui do Rio Grande do Rio Grande, dizer que é um prazer que a gente está aqui para escutar as reivindicações de vocês. Meu nome é João Fábio, sou vereador pelo PMDB. Boa noite a todos, senhor presidente, todos os vereadores, vereadora. Para mim é um prazer estar aqui também, meu nome é Pés de Gés Manuel, conhecido como Pastor Gés, e tive o privilégio de morar aqui no Rio durante 10 anos e hoje tenho o privilégio de ouvir-se também. Boa noite a todos, senhor presidente, senhores colegas vereadores, meu nome é Cátia Teixeira. Queria dizer que tenho um carinho especial pelo Rio Grande, porque minha avó mora aqui, pertinho do Brotolândia, e hoje a gente está aqui à disposição para ouvir a comunidade. Boa noite a todos. Boa noite, senhor presidente, boa noite, colegas vereadores, vereadora Tati. Boa noite a todos os sedentários bacanas, rimanenses, as lideranças, a todos os bons senhores, senhores, boa noite. Hoje nós tivemos às 4 horas da tarde aqui no Rio Grande. Às 5 horas da tarde nós ficamos uma hora discutindo o orçamento da cidade. Às 6 horas da tarde discutimos as direções dos hospitais da região carbonífera, com notícias até muito boas, perspectivas ótimas, né, Tati? O Tati estava lá, o Zini, não sei, a Romana, a Camisa e os colegas. Discutimos a
possibilidade de fazer uma articulação entre os diversos hospitais da região, porque existem hospitais que estão sem serviço e sem pacientes para atender, com toda a equipe montada, com toda a aparelhagem montada, e existem hospitais com uma fila enorme, sem condições de atender. Enfim, e agora estamos aqui na Rio Mar. O senhor lá, o Pirola, para nós é o embaixador da Rio Mar na Câmara. Cada três palavras que ele fala, mas ele fala da Rio Mar. Isso é, quero testemunhar aqui nessa lá, o Edinho. Enfim, nós somos muito acostumados a falar, mas nós vamos ouvir. Parece que essa orientação é ex-presidente. Então, vai ser um prazer receber os caras aqui, quietinhos, ouvindo as orientações da Rio Mar. Obrigado. A vereadora Romano está no compromisso com os vereadores, mas vamos chegar em seguida. Mais uma vez, vou deixar ser bem claro, vamos ouvir os líderes comunitários, ali as reivindicações deles. Nós vamos fazer a indicação ou requerimento em nome dos 12 vereadores. Então a Câmara hoje vem para ouvir as reivindicações da comunidade. E nós vamos dar início. A vereadora Romana acabou de chegar. Já foi administrado o seu atraso. Pela ordem, cada líder comunitário tem 5 minutos para falar. Já que me passaram o microfone, não vou ter a oportunidade de dar uma boa noite para vocês nessa noite tão fria, mas eu tenho certeza que vai ficar calorosa. Estou na disposição de vocês terem vindo aqui e trazerem realmente uma noção clara do que é o Instituto do Rio Maior e as suas necessidades. Então, sejam bem-vindos e muito obrigada. Pela ordem, nós começamos pela Rosemary Martinelli, também, que representa a SCADU. Em 5 minutos, ali na tribuna. Cumprimentando o senhor presidente da mesa, Edson do Nascimento, cumprimento os outros componentes e todos os presentes aqui nesta noite. Bem, eu sou Rosemary, como eles já falaram, eu represento a Associação Sul-Catarinense de Portadores de Doenças Neuromusculares Progressivas, a SCADIM. Estivemos recentemente na Câmara de Vereadores. Creio que todos, se não a maioria, já conhecem o nosso trabalho, já sabem as nossas reivindicações. Estamos aqui hoje, primeiro gostaria de agradecer, né, porque nós fomos muito bem recebidos na Câmara e já conseguimos grandes avanços com o secretário da Saúde com relação a exames e remédios. E estamos aqui hoje, falo em nome de toda a diretoria e de toda a associação, para dar uma lembrada das nossas reivindicações. A primeira foi o convênio para o pagamento do nosso fisioterapeuta, que, como eu já falei no dia que eu estive lá, é uma doença que o principal tratamento é a fisioterapia. E nós oferecemos a todos eles a fisioterapia continuada e sempre com o mesmo fisioterapeuta, porque daí ele pode avaliar o nível da progressão. E aí ele pode procurar ajuda na literatura, com outros profissionais, ou com médicos, ou com intercâmbio com outras entidades. Então, esses pacientes não podem fazer um pouco de fisioterapia num lugar, um pouco em outro lugar. Tem que ser continuado e com a mesma pessoa. Não obtivemos resposta ainda quanto a esse convênio. Gostaríamos de que não caísse no esquecimento.
A outra reivindicação que nós ainda não obtivemos resposta é quanto à nossa sede própria. Estamos atualmente em uma sala cedida pela Associação de Moradores do Rio Maior Centro. Essa sala não é nossa. A qualquer momento nós podemos sair de lá, porque a diretoria pode mudar e eles podem não querer a sede nessa sala. Então nós precisamos urgentemente de uma sede ou de uma sala apropriada para atender os nossos pacientes. A Sadinho não pode morrer, é um polo de referência aqui, a única que atende a região. Somos, né, fazemos parte do projeto de extensão da UNESC, muito importante, estamos crescendo, já conseguimos parceria com a Abidin em São Paulo, nossos pacientes vão para lá e são atendidos gratuitamente, mas a distância é muito grande, precisamos trazer esses profissionais para cá, já que a maioria deles tem problemas físicos sérios, né? A maioria já são cadeirantes e a viagem é muito longa. Estamos caminhando para isso e precisamos do apoio da comunidade, da prefeitura e de todos que possam nos ajudar. Gostaria também de agradecer o vereador, o vice-presidente, o vereador Lauro Pirola, seu Ciro Serimbelli, que nos ajudaram no bingo da Escadinha, que nós promovemos no dia 12 de setembro, para angariar fundos para a nossa associação. E gostaríamos que realmente não caísse no esquecimento, porque senão a Escadinha, sem a ajuda, a Escadinha vai morrer. E esses pacientes vão para onde? Para onde eles vão? A doença, já disse, progressiva e degenerativa. Não tem cura, mas tem tratamento. Com o tratamento, eles duram muito mais tempo, com uma qualidade de vida muito melhor. Ainda hoje tivemos uma boa notícia, conseguimos um BIPAP, que é um aparelho para respiração não invasiva. Esse BIPAP chega amanhã através da Secretaria de Saúde do Estado, que é um menino que sem o aparelho vai morrer. E a SCADIN conseguiu utilizar a documentação toda e esse aparelho chega amanhã. Então, gente, nós vamos deixar essa SCADIN mais 30 segundos. Eu só preciso de mais 30 mesmo. Eu falo com bastante sentimento porque eu tenho também uma filha portadora de doença neuromuscular. E eu sei exatamente como se sentem as famílias que têm esses doentes em casa. Muito obrigada. Alexandre Neto. Representando o Conselho. Espera 5 minutos. Boa noite a todos. Primeiramente, queria aqui cumprimentar o novo presidente, o vereador do sindicato e os demais vereadores. Bom, estou aqui representando o Conselho de Segurança do Distrito de Mãe, que hoje a segurança é um dos maiores problemas que a gente tem na nossa comunidade. Talvez eu vou falar algumas questões estaduais, mas isso gera muito dentro do nosso distrito. Tá? Eu, como coordenador e presidente do Conselho de Segurança do Mãe, o Conselho de Segurança do Mãe é um conselho de segurança mais influente do estado de Santa Catarina. A gente sabe que não está sendo bem representado no nosso distrito. O Conselho de Segurança do Mônia vem desenvolvendo projetos juntamente com os colégios do distrito, né? Para quem sabe, foi a nossa posse, aí, no mês passado, desenvolvemos um projeto de folclore, culturas que a gente está dentro do nosso distrito. Então, encarecidamente, a gente vem pedir apoio, né, juntamente com os vereadores da Prefeitura Municipal de Criciúma, que a gente está precisando do apoio dos projetos. Né. A gente sabe que a cultura tem bastante projetos e tem verba para isso. E hoje a gente está com dificuldade, vereadores, em realizar projetos dentro do nosso distrito municipal. Por uma manhã, hoje, tem 23 bairros juntamente ao Conselho de Segurança, e hoje, para a gente se desenvolver um projeto, a gente tem dificuldade. Hoje, quem está nos ajudando é empresários e alguns apoiadores e lojistas.
Na verdade, um grande problema que a gente tem é que estamos sendo um dos conselhos mais atuantes do estado de Santa Catarina, recebemos uma placa. Quinta-feira a gente está com o nosso projeto na mão, a gente está também com o CNPJ, que a gente refez o nosso estatuto, deixou estruturado, e o Conselho de Segurança da Grande Humana não tem uma sala própria. Isso está sendo terrível para nós. E por quê? Talvez. Não estou cobrando. Por que eu estou fazendo esse pedido encarecido? Porque talvez alguém vai dizer, bom, mas por que não cobrou esse lote, né? Está cobrando isso da gente agora. O nosso desafio aqui com os vereadores, de a gente pegar um apoio juntamente da comunidade, dos lojistas, porque hoje o Distrito de Humana está com dificuldade até de pagar o aumento do nosso policial. Os lojistas estão ajudando, a gente tem dificuldade até nessa área. Só um breve. Segunda-feira, presidente, o coordenador do Conselho de Segurança de São José de Florianópolis me ligou para ver o nosso trabalho que a gente está fazendo aqui, que está sendo bem divulgado no estado. Né? Eu não sei onde receber eles. A gente não tem uma sala própria. E olha, é uma grande dificuldade. Daí o cidadão lá de São José veio. O Conselho de Segurança mais atuante do estado. Vocês estão vendo, eu acho, o trabalho que a gente anda fazendo. E não tem uma sede própria. Para receber os membros de lá, a gente hoje está recebendo e fazendo reuniões no CDM, na Polícia Militar. A gente não está fazendo mais reunião no PPP aqui, porque a gente não pode misturar a Polícia Militar com a Polícia Militar e a Polícia Civil. Né? Então as reuniões estão sendo feitas nas casas dos membros. Isso está uma situação muito complicada. Então, eu queria fazer um requerimento juntamente à Câmara de Vereadores, dos vereadores e juntamente a Prefeitura Municipal de Cima, pelo nosso desafio dos nossos vereadores, para que ajudem a gente, porque esse projeto não pode morrer. A gente está forte, está fazendo um trabalho excelente, tem diminuído muito a criminalidade, principalmente de um ano para cá, as estatísticas têm diminuído, têm mudado. O ano passado, com o Conselho de Segurança não atuante, todo mundo sabe que foi 33 assaltos, em janeiro de 2009, 3 assaltos, vereadores. A gente está começando um projeto agora nos bairros de Fantoche, até o professor Moacir está aí se pondo presente, e aos demais membros, também encarecidamente. Até eu pedia que os membros que estão aqui presentes do Conselho de Segurança que se levantassem. Eu quero que o pessoal veja aí, Dami, Valei, pessoal nosso aí, Cotildo, Mário, pessoal aí, então eu quero que os novos vereadores nos ajudem, porque hoje a maior dificuldade é o problema de roubo, drogas, e a gente está aqui trabalhando voluntariamente. E se a gente não tem lá uma casa para discutir, ver nossas reuniões, é muito complicado. Então, eu queria aqui agradecer ao Jair, que nos cedeu o espaço lá da Associação Rita Fontes, da Associação de Moradores, só que a gente sabe que hoje a prefeitura tem aí os espaços e também tem estagiários. Por que não ser um estagiário desse? Não estou pedindo demais, não estou pedindo paternidade, ser um estagiário, meio período, uma sala de conselho de segurança, para saber o que é o conselho, para saber o que é a comunidade, os trabalhos que a gente está desenvolvendo, porque sem uma casa própria isso é muito difícil para os vereadores. Obrigado. Só para registrar que está sendo gravado, está sendo envenenado e está sendo acompanhado pelos internautas. Uma palavra, o Nérgio João, expõe em 5 minutos. Presidente da Associação dos Aposentados. Senhoras e vereadores, a todas as autoridades presentes e senhores e senhoras. Agradeço a Deus, em primeiro lugar, por ele nos dar a oportunidade de nós continuarmos as boas obras com os homens de boa vontade nesse terreno, nesse paraíso que se chama esse planeta Terra. Quero agradecer também a ideia, a sabedoria, a ideia sábia do presidente Edinho dessas sessões intermináveis. Pois bem,
senhores e senhoras, nós temos muitos pedidos, mas um que eu escolhi, que foi incumbido pela FEAPESC e a COBAC, que quando que nós temos uma oportunidade para essa, nós temos muitos vagueiros a fazer um apelo e até mesmo delegados nossos, vocês, vereadores e senhores vereadores. A princípio parece assim que o meu apelo que farei agora, a incumbência e a delegação que vos elegue, parece assim, até inútil, um apelo fútil, mas é o seguinte, um respaldo grande e um desenrolado da minha relação que hoje vocês vão ver que seria entendido. O que nós pedimos, o que eu peço, em nome, meu nome, em nome de toda a diretoria da Associação dos Aposentados e Pensionistas e de todos os aposentados e pensionistas e idosos do Rio Maina, Criciúma, enfim, do Brasil todo. Nós viemos pedir para vocês, pedir para os deputados e senadores, como vocês são nossos representantes, como nós não temos muitas vezes a oportunidade de conversar diretamente com eles, para vocês terem essa oportunidade. E nós temos 4 projetos na Câmara dos Deputados tramitando. E um veto desses 4, um é veto. O presidente da República vetou os nossos 16% em 2006. Isso a gente está pedindo. Temos o fator previdenciário também que prejudica os ativos e mais aposentados. E temos a vinculação do salário mínimo. Portanto, aqui seria muito longo, eu tenho muito pouco tempo para colocar isso para todos entenderem. Eu, de repente, e muitas pessoas, e a própria doutora Lucinar entende muito bem os que estão, alguns deputados e senadores que estão acompanhando esses 4 projetos. Isso é importante. E vou dizer também porque, de repente, talvez não se faz conta, porque o aposentado, mas o aposentado precisa de muito. Tem cidades que a gente pode provar. Vejam bem, os aposentados estão achatando cada vez mais os seus salários. Isso, nós precisamos. Quanto mais velho se fica, mais despesa se tem. Infelizmente, o governo, desde o maior governo agora, mas antes também de todos os governos, vem achatando nossos salários. Isso é uma injustiça social. Isso não pode acontecer, minha gente. Por exemplo, esse ano de 2008, o INSS deixou de me pagar 13 mil reais. Esses 13 mil reais eu preciso para a minha família, para o meu sustento, estou ficando abatido. Eu preciso, por isso ganhar cada vez mais, pelo menos equiparar o meu salário que eu paguei para ganhar, são 5 salários mínimos, hoje eu não ganho 2,5. Mais 30 segundos. Isso que eu quero dizer. Então, vejam bem na economia. Mais uma coisa que eu digo para vocês, senhores e senhoras. E coloquem isso, senhores vereadores e senhoras vereadoras. Façam esses apelos para os vossos líderes. E está na mão de vocês e das vossas lutas. Porque vejam bem, Santo Antônio do desconhecido, do descoberto em Goiás, 95% da economia é girada em torno dos aposentados pensionistas. Ai, se não existiria esses aposentados e pensionistas nessa cidade. Santo Antônio do descoberto, isso em Goiás. Agradeço vocês por essa grande oportunidade. Espero que Deus abençoe vocês e ilumine vocês para que continuem a ouvir o clamor do povo, principalmente dos brasileiros aposentados, porque o Brasil é quase de todos, é o nome que temos aposentado. Que era amanhã de hoje, vou estar aqui dizendo o seguinte: o Brasil é de todos. Muito obrigado. Pela ordem, Jair Adão, representando a Associação dos Moradores. Você pode ser em luz.
noite, senhor presidente, senhor vice-presidente, que é o nosso representante aqui do Grande Rio Manga, os demais vereadores e a comunidade aqui presente. Eu sou o presidente da Associação do Grande Rio Manga Centro. A gente tem várias reivindicações para pedir uma, mas vou falar algumas que são mais importantes. Hoje o Rio Manga Centro é carente de uma área de lazer da nossa juventude, que dificilmente tem um local adequado para passar o final de semana, simplesmente ocupa aqui a frente da nossa paróquia, com muito vândalo, muitas coisas que só o sonho está feito. Outro também, a iluminação pública do Rumaino também está péssima, tem muitas áreas aí que está praticamente nas escuras, principalmente naquela região ali do Miguel de Arca, onde os alunos estudam à noite, a iluminação ali está péssima. E também tem umas duas ruas que eu pediria, que dão acesso muito grande no Rumaino, é a rua José Adão e Ângelo Colombo. São duas ruas pequenas que a gente já vem solicitando há muito tempo essas ruas. Ali no, uma travessa da Maria Colombo, que sai no viajar. E outra aquela lombada eletrônica que foi colocada aqui no Rumaino, que para nós não está fazendo vantagem nenhuma. Porque ela ficou acima quando as crianças sobem do colégio. Então os carros vêm em alta velocidade e param bem em cima na rua onde as crianças vão sair para atravessar. Em primeiro lugar, já não temos calçada para eles se defenderem. Ainda a lombada ficou acima onde devia ser colocada. Devia ser colocada mais embaixo para poder ter um acesso das crianças. A gente nota que muitas vezes as crianças, as mães ficam esperando para poder passar pelos carros em alta velocidade e param em cima das ruas que vai para lá. E também estou pedindo também aqui o pessoal, os meus ouvintes estão aqui presentes, aquela área também lá embaixo, acho que todos os vereadores conhecem bem, é uma área também que está bastante sacrificada, as ruas, iluminação pública, aquela área invadida que está lá embaixo, que agora pediria se fosse possível, né, ligar para juntar a iluminação lá também, essa leste do poste, mas não tem iluminação pública. E uma pavimentação de umas ruas lá que eu estava com a Tipó também, que lá é, choveu, não dá nem para mais andar, tiveram uma rua certinha lá também, que mas tem que fazer as ruas paralelas também, porque só a principal também não adianta, tem que ter as paralelas, são tudo rua pequena, rua fácil de você feita. E a área de lazer também lá embaixo, né? Sobe muito, vou concluir lá, né? É uma área que todo mundo considera área de perigo, mas perigo porque não tem aquela área de lazer da juventude, se divertir. É um bairro pequeno e está tendo problema naquela área lá também. Era por mais do que eu falava, mais é isso aí, para então, dar uma olhadinha bem com carinho, é a nossa lombada eletrônica ali, né? A iluminação, tanto no Rio Manga Centro como no bairro do Vovô Cristo. E essas ruas. Dá uma olhadinha que é rua pequena, fácil de fazer e que tem grande vantagem para nós. O pessoal já conhece bem, né? A rua Colombo, uma rua bem antiga, a rua José Adão, pela travessa também, onde o pessoal vai para o colégio passa. Claro que tem mais áreas, mas hoje, para nós, se tivesse até uma seria muito importante o Rio Manga Centro. E vou definir lá embaixo também. Muito obrigado, senhor presidente. Na ordem, a Solange Scott dispõe de 5 minutos. Acho que tá bom. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite a todos a comunidade aqui presente. Inicialmente, gostaria de agradecer à Câmara por esta brilhante iniciativa deste projeto e principalmente por começar pela nossa comunidade, que é o Distrito de Rio Manga. Trabalhar a cultura com responsabilidade não é fácil e por isso precisamos adotar essa ideia. Eu sou presidente do Circo Bergamasco de Santa Catarina, estou no momento. Nossa sede funciona aqui na Avenida dos Imigrantes e o objetivo nosso é divulgar a cultura e a língua italiana e suas variações. Dentro desse objetivo,
nós temos vários núcleos implantados em toda Santa Catarina. Trabalhamos com Nova Veneza, Leões, Montanhão, 13 de Maio e todas essas comunidades. E Rio Moina, nós temos um núcleo muito forte, do qual está organizando mais esse ano a terceira festa de imigração. Presentes também aqui, membros do Circo Bergamasco, nós temos a advogada Lucinara Manente, o advogado Sérgio Biava, o seu negro Pedro Jone e o seu Antônio Perini. Dos nossos projetos, nós temos o gemelagem, né, entre Rio Maina e a cidade de Treviglio, na Itália, que praticamente está parado, que a gente precisaria da ajuda do poder público para que isso pudesse dar andamento. Temos também aí um projeto da reconstrução da história do Rio Maina e principalmente da importância das famílias bergamascos que aqui se instalaram em sua fundação. E também nós temos já uma intenção do nosso prefeito em comprar uma casa aqui no Rio Maina, uma casa antiga, para abrigar os italianos. Também gostaria de, antes de terminar a minha falação, de apresentar a nossa rainha, pedir para que ela se apresente, a nossa rainha e as nossas princesas da festa da imigração, que vão fazer um convite especial a todos para estar presente na festa. Meu nome é Larissa Milanes Coral, sou a segunda princesa da festa da imigração italiana. Boa noite, meu nome é Vanessa Biava, sou a primeira princesa da festa imigração. Boa noite a todos, eu sou Larissa Ronchi, sou a rainha da terceira festa da imigração. E aproveitando o momento, eu quero convidar todos vocês que estão aqui, né, da nossa comunidade, para estar presente na nossa festa, que vai acontecer no dia 14 e 15 de novembro, que será o desfile das famílias italianas na Avenida dos Imigrantes. Conto com a participação de todos vocês e obrigado pela atenção. Senhores vereadores e vereadoras, presidente, povo aqui presente na comunidade do Moema e outros que vieram nos visitar hoje aqui, eu queria cumprimentar todos vocês e parabenizar também por essa iniciativa da Ordem Legislativa de se fazer presente nas comunidades, até para ouvir a reivindicação aqui, principalmente das lideranças, né, do Distrito de Uruguai, e já deixar como ideia também para que o Executivo tome essa iniciativa também, né, assim, lembrando vocês, e que traga o senhor prefeito, vice-prefeito e todos os secretariados, né, uma vez por mês, quem sabe, uma vez a cada dois, três meses, que venha e visite as comunidades, até para que as pessoas possam falar cara a cara também, né, junto com o prefeito, para dizer para eles, né, das suas ansiedades também, das suas dificuldades, dos seus problemas, né. A gente sabe da boa vontade dos vereadores, a gente sabe do trabalho que eles fazem, né, um trabalho sério, honesto, mas a gente sabe também que depende muito da reivindicação, depende muito do projeto, depende muito da aprovação, eles têm trabalhado unidos, um aprovando o projeto do outro, mas esse projeto tem que ir para a prefeitura e tem que ser aprovado pelo nosso prefeito, tem que ser executado pelo executivo, né. Não basta os vereadores virem dizer que
estão aí para trabalhar, graças a Deus, estão aí para fazer os nossos projetos, ouvirem as nossas reivindicações, mas depois também depende do executivo. Que bom se o executivo estivesse aqui dando o aval, dizendo que tudo seria feito, né? Então eu represento aqui o ABRIM, União das Associações do Distrito de Moina. Gostaria de dizer para vocês que a nossa dificuldade da UABRIM se assemelha daquelas duas primeiras associações que falaram, né, o CEG e também a ASCADIM, que nós também não temos uma sede própria, nós dependemos muito dos outros, né? Então a nossa sede hoje ela é improvisada na Informática Rio, frente ao Brotolândia Clube. A gente depende ali da ajuda também da pessoal da informática, né, da empresa ali que nos segue a sua sede. Gostaríamos já de deixar aqui registrado também que a gente sabe que tem áreas aqui da, que é do poder público, a gente sabe que essa é uma intendência nova ali, que com certeza vai ter algumas salas ali disponíveis, não sabe no que vai ser utilizada, mas já deixamos aqui o nosso pedido também para os senhores vereadores para que possa apoiar a UABRIM, o irmão da UABC, né? A gente está aqui para fazer um trabalho dentro do Ministério do Mano, um trabalho sério também. A gente faz as nossas eleições nos bairros ali, a UABRIM põe o edital de convocação, a UABRIM vai lá e dá toda a estrutura para fazer a eleição, faz a eleição e depois dá posse ainda para a associação, né? Faz um trabalho semelhante ao UABC, mas nós não temos o respaldo que a Coelho mantém, né? Então a gente gostaria de pedir para vocês essa ajuda também, de que tivessem uma verba disponível também para a UABRIM, para se manter, para ter uma secretária, né, para ter um computador, para ter um telefone, para a gente fazer contato com as entidades, né? Gostaria de dizer também que muitos bairros, né, gostariam de estar aqui também reclamando, reivindicando, mas a gente sabe da dificuldade também que dos bairros vizinhos aí, das pessoas de vir aqui também, porque não vão poder se manifestar, né? Então a gente está se manifestando em nome deles, a gente pede a visita dos senhores vereadores também nas comunidades, né? Que visitem, olhem para as dificuldades, né? Que o grande do Moina necessita muito de saneamento básico, pavimentação, né? A gente depende de muitas coisas, né? Bairro Poçum, que é o bairro que eu moro, lá próximo da Colonial, nós temos lá uma dificuldade, nós estamos com um centro comunitário que foi iniciado pelo orçamento participativo do 10 Góis, né? O Antonelli passou, não fez nada ainda, ele não fez nada, e hoje a gente espera, né, que pelo menos esse governo vá lá terminar esse centro comunitário para nós, que está lá levantado e coberto, está lá um elefante branco. Gostaria de dizer também que, como o Arim, a gente representa todo o distrito de Moina, nós temos aí alguns pedidos que já foram feitos aqui dentro do Moina, que abrangem todo o distrito, tipo o nosso terminal urbano aqui, nós temos também aí a... O anel viário que precisa ser concluído. Precisamos de 24 horas, né, que nos foi prometido. Nós estamos aí capengando aí com todo mundo conhece aí como é que funciona o nosso posto de saúde ali. Né? Então a gente. Mais 30 segundos. Com 30 segundos eu creio que dá para encerrar, né? Dizer assim para vocês mais uma vez agradecer a presença, parabenizar também agora o presidente que assume também como prefeito aí por alguns dias, né? Então já parabéns também ali por essa iniciativa do prefeito de colocar lá na prefeitura. Espero que, sendo de Moinense também, sendo vocês ali, seu Lauro também sendo de Moina, né, a gente espera que vocês façam essa visita mais vezes, mas façam também na comunidade, tá? Façam na comunidade, porque vocês vão ver que o Rio Moina é carente de muita coisa ainda, tá? Muito obrigado por vocês e boa noite a todos. Saberia registrar a presença do Júlio Colombo, presidente da FANCRI, a Fundação do Meio Ambiente, está presente. Na ordem, João Luiz, representante da Rota, se encontra aqui. Giovanni Alexandre. João, representante do Viajac. Boa noite, vereadores, vereadoras. É muito importante a presença de vocês aqui no distrito, né? Já que a dificuldade é muito grande que se faz para a gente estar visitando vocês. No ano passado, no Giaca, né? A gente está aqui representando a escola Padre Miguel Giaca, né? No Romano, 60 anos de história, né? Estou há 7 meses na frente da direção. Então, tem uma história muito grande, né? E a gente está fazendo parte agora nesse momento de Giaca. E alguns estiveram lá hoje à tarde, né, vendo a escola, o espaço físico é grande, e os nossos alunos também. Somos 1.300 alunos, né,
inclusive as valias que vocês são, fazem parte da nossa família, e muitos aqui também passaram por lá. E a gente observa uma distância muito grande daqui uma escola pública no estadual, e quando se fala em auxílio no município, esse auxílio se torna muito distante. Né? A gente conta sempre da apoio, às vezes, da intendência, né? Para fazer a limpeza do nosso pátio, mas é muito pouco ainda. A gente precisa de muita coisa, né? Algumas reivindicações a gente está colocando no ofício, mas vou colocar nessa fala agora, nesse momento. E o que a gente observou e conversamos com a PP e os professores é que sempre se fala que o GIAC é uma escola pobre. Só que o GIAC, no momento, ela não tem nada a oferecer para a nossa comunidade. Né? Eu sou morador do Metropol, né? Faço parte da Grande Romã e agora estou na direção da escola, repetindo novamente. Tá? O GIAC antes oferecia uma dança, uma fanfarra, né? E ficou distante. E quando a gente solicita um transporte, uma ajuda de um professor qualificado, né, a gente está tendo uma dificuldade muito grande. E os alunos do estado são os alunos do município, né, são filhos de Cristiano. Então, tem uma distância muito grande, eu queria que vocês vivessem essa parte aí, tá, para quando a gente fosse reivindicar, olhasse com carinho, não dividisse escola estadual, né, pública e escola municipal. E a gente já está reivindicando, a gente já está no projeto de dança e um projeto de coral. E agora a gente está querendo iniciar um projeto da banda, da fanfarra. A gente vê a distância que se faz, a escola da comunidade, né? A comunidade faz um evento, o GIAC não participa de uma banda, não tem. Tem uma exposição, tem uma abertura de alguma loja, não temos. Temos as diretoras do CIS aqui, próximos aqui, tem que fazer algum 7 de setembro, um desfile, não possui, né? Até porque os alunos são menores. E se o GIAC tem esse pessoal, esse material humano, nós podemos estar representando, auxiliando o José Cris, o Metropolo, todas as escolas, com a nossa banda também, com a nossa dança, com o nosso coral, com as nossas meninas. Então, fica muito distante quando a gente precisa de alguma ajuda nesse ponto. No transporte, os alunos foram na UMS ontem, no terceirão, tiveram que ir por conta própria, né? Porque a gente solicita para o estado, algumas coisas a gente ganha, e quando a gente solicita para o município, a dificuldade é grande. Né? A leitura que se faz sempre, tá? É uma crítica construtiva, vereadores que começaram esse ano, né? Alguns já sabem, fica muito distante o pedido. Né? Então eu gostaria que você observasse bastante carinho as solicitações. Tá? A gente está fazendo uma aproximação também com a Associação de Moradores, já que eles não têm espaço para fazer as festas. Esse ano a Rio Fest foi realizada lá no nosso ginásio de esportes, né? Mais 30 segundos. Tá? Então, assim, ó, a gente está abrindo espaço para a comunidade, nós gostaríamos que vocês observassem muito isso e que nossos alunos, os 1.300 alunos, fizessem parte dessa família, né, do Rio Mano, porque isso é muito apresentado a vocês. Tá? A escola está lá, a gente está com bastante projeto, e gostaríamos que vocês visitassem, mas também que os vereadores, senhor presidente, nos auxiliassem nos serviços que foram feitos. Obrigado, uma boa noite. Ministra, a presença do ex-secretário de governo Boia está presente. Gostaria de primeiro estar apresentando o cargo do presidente do Sindicato Mineiro de Fortuninha. Com a palavra, João Luiz Livramento, depois de 5 minutos, representando a voto. Boa noite a todos os presentes. Desejo ao presidente desta Câmara de Vereadores uma boa noite e ao cumprimentá-lo, estendo os cumprimentos aos demais vereadores. O Rotary Clube Criciúma Limbaina é uma associação de negócios e profissionais que prestam serviços humanitários, fomentam um elevado padrão de ética em todas as profissões e ajudam a estabelecer a paz e a boa vontade no mundo. Sentimos honrados a receber em nossa comunidade a Câmara de Vereadores de Criciúma em sua primeira edição do projeto Câmara em Ação. E nós colocamos à disposição para apoiar a prestação de serviços da comunidade local. O Rotary Clube Criciúma Limbaina se sente muito honrado com a presença dos nobres vereadores em nossa comunidade. O Rotary Clube, ele
presta serviços e nós, como voluntarianos e cidadãos de Criciúma, de Moema, sentimos a necessidade do nosso terminal urbano de Moema e também uma das necessidades primordiais para o desenvolvimento não só de Moema, mas sim também de Criciúma, o final, o término do nosso tão sonhado anel viário. Essas são as ponderações que o Rotary tem. Ele também contribui com as outras reivindicações também que foram colocadas aqui nessa casa. Muito obrigado e boa noite. Esse é a palavra, o vice-presidente, intendente de nossa vicente. Dispõe de 5 minutos. Para o senhor presidente, Edson Nascimento, vice-presidente Lauro Quiroga, os demais vereadores, vereadoras, obviamente também a todos que se fazem presente. Estamos fazendo reivindicação. É de se estranhar, mas de se entender que vai fazer reivindicação do quê? A reivindicação do intendente faz jus a vocês, principalmente aos vereadores da nossa sede, Lauro Quiroga, Edson Nascimento, e com a colaboração dos demais, para que não nos deixe faltar aquilo que é necessário para que a gente, nesta grande Romênia, atenda a todos que aqui nos procuram. Sabemos que a nossa área é um pouco grande e que a gente não conseguiu atender a todos e aquilo que aqui já foi também reivindicado. São mais de 60 bairros e hoje nós estamos com um conjunto novo, estamos com equipamentos, mas ainda é pouco. Senhores vereadores, a colaboração de vocês e um pouco mais de máquinas também para o prefeito, que nós estamos precisando de equipamentos. Ele não nos pediu aqui agora, né, nos deu um equipamento, mas ainda precisa mais. Então, as informações que se tem aqui, que às vezes o bairro não é atendido, porque é equipamento novo, novos, mas é muita coisa para ser feita. Para se ter uma noção, nós já gastamos mais de 800 metros cúbicos de material entre base da lei. E não conseguimos ainda atender as reivindicações de todos. Mas com a ajuda de vocês, vereadores, vereadores, tenho certeza que a gente vai conseguir chegar lá. Então, eu peço um pouco de colaboração das próprias comunidades, dos bairros, das vilas, né, que também ajudem os atendentes, a intendência. Peço também uma reivindicação a vocês, vereadores, que nos visitem na intendência. Tanto que nos visitado, a nossa vereador Lauro, o Gordinho, que passa quase seguidamente ali, a parte que a gente teve ali de uma vez, e outros tiveram também na posse da gente, mas hoje também tive essa satisfação de se ver com o meu novo amigo, que está também presente, e que hoje estou junto pela primeira vez. A reivindicação que eu faço aos senhores vereadores é que não deixe de nos ajudar a entender esse governo, para que a gente possa ajudar essa grande comunidade. Eu digo para vocês, estamos daí das sete da manhã às 5 da tarde. Se alguém um dia não foi atendido ali na intendência, porque eu tenho que sair por algum trabalho. Mas conte com a gente e eu vou contar com vocês, vereadores. Em especial, com a base nossa aqui do Romano também. O Gordinho e o Lauro Quiroga. E agradecendo por os trouxe e por aquilo que já tem feito também pela mestra do Romano. Obrigado. Expõe 5 minutos. Boa noite, vereadores. Boa noite, vereadoras. Um prazer termos aqui no Romênio para nos ouvir. Boa noite especial a todos os vereadores da grande região do Romênio. Temos, nos últimos dias, nos últimos anos, exaltado o que vem acontecendo com a Romênia.
esse momento positivo no qual nós passamos. Moramos aqui há mais de 10 anos em Humana, sou novo em Humana, mas temos ouvido que é um momento especial que nós passamos. Por quê? Porque hoje o Humana está organizado. Claro que falta muito, o senhor anteceder, os que vão falar ainda, vão colocar as situações difíceis, mas o Humana avançou muito na questão social, na questão industrial, enfim, a organização das entidades tem feito esse crescimento do Humana. Então esse é um momento especial que nós passamos. E vamos passar um momento mais especial ainda agora em breve, quando nós teremos o vereador Edinho, o prefeito da cidade. Então, o momento é fantástico, porque hoje a gente faz as verificações, isso vai se transformar em requerimento, e na semana que vem o prefeito da cidade é o Edinho, é o vereador do Humana. Então ele tem o compromisso de encaminhar rapidamente esses requerimentos. Já fica esse pedido do vereador Edinho, nosso futuro prefeito aqui. Dizer também que as entidades são fortes no Humana. Nós temos um conselho de segurança, como disse o Médio, que está aqui em Santa Catarina e que está em todo o país, porque tem trabalhado incansavelmente há mais de um ano e meio. E os resultados estão aí para todos ver. Temos o voto, que o João Luiz não falou, mas o nosso voto é destaque em Santa Catarina também. Todas as assembleias e conferências de voto no estado, o nosso voto do Humana é citado como exemplo de proximidade com a população, de proximidade com a comunidade. Nós temos, acho que em Santa Catarina, o único núcleo da CDL. A CDL é só uma sala, né, no centro da cidade. Aqui em Criciúma nós temos um núcleo no Humana. Por que fazer esse núcleo da CDL no Humana, a qual a Clotilde é a nossa vice-presidente? A nossa presidente, na verdade. Porque a Humana é forte. O Humana é forte. Por isso que consegue trazer o núcleo da CDL para o Humana. Nós temos o núcleo Bergamasco, o pessoal já é destaque. No círculo Bergamasco, Santa Catarina, o núcleo do Humana é destaque. Ele sobressai aos demais. Nós temos a Servil, nós seguimos para fazer trabalhos sociais e educacionais. Nós temos no Humana, vocês não sabem, nós temos a Arcrim, é uma rádio comunitária no Humana. Não está atuando, porque a gente está com a documentação em Brasília para ser liberada uma rádio comunitária no Humana, na qual o Zico, né, o presidente da CAEP, é o atual presidente. Nós temos a Perna, né, que o número de sócios ultrapassa a Associação dos Aposentados de Criciúma. Nós temos a Ascadim, que a Rosemary acabou de falar, referência no país. A Ascadim é referência no país. O trabalho que eles fazem hoje aqui, vocês precisam conhecer com mais detalhes os moradores. As associações de moradores, então, dispensa comentários. Nós temos associações fortes, organizadas e trabalhando muito bem. Conselho de saúde, da mesma forma. Enfim, é um momento especial do Humana Passa. As festas do Humana, a RimFest foi organizada pela Associação de Moradores do Humana Centro, com a participação de outras associações. Foi incrível o que aconteceu no Humana dias atrás, está aí documentado no jornal Correio Limonense. Mais de 3 mil pessoas participando, uma festa da família, uma festa da gurizada, foi uma coisa gloriosa mesmo. A festa de Santo Agostinho, uma festa religiosa, né, que é tradicional no Humana, com a participação de todos, é sempre destaque na mídia em toda a Criciúma. Se vão nas festas menores de cada localidade. E nós temos a festa da Imigrazione, onde as 3 meninas estiveram aqui fazendo convite, uma festa autenticamente italiana, que todos podem participar, que exalta a cultura e as tradições do Rio Manês. Nós temos um jornal no Humana, um jornal mensal, que elogiado por todas as regiões, o Correio Rio Manês. E nós temos, para finalizar, um fórum de entidades, que chama os líderes das entidades, chama os ex-intendentes, vereadores, para discutir os problemas do Humana. Sem bandeira partidária, nós somos há 10 anos pessoalidade de ensino, por quê? Porque não tem influência política partidária, mas sim tem uma bandeira única, que é o desenvolvimento do Humana. Então, citando o Fórum de Entidades, nós estamos há muito tempo trabalhando a questão do anel viário, e aí fica para ser posto o requerimento, presidente Edinho, a verificação antiga do Humana, que se conclua o anel viário, o prefeito Salvador está abrindo ali na Vila Francesa, na Floresta, mas falta muito ainda do anel viário.
terminar o Ivan, que é um sonho muito antigo nosso, que já tem projeto, tem que sair do papel. A questão do esgoto, a gente ouviu com o amor da Luta falar que tem projeto na próspera, próprio do esgoto, só que só fazendo sem a cidade, agora vai para a próspera. Tem o Rio por isso que esse projeto do esgoto para o Rio Mano. Então eles vão fazer o que aconteceu, a intervenção nova, a rota do SOS, a Criança Feliz que foi reestruturada, a Salsada, o projeto do das Salsadas. Então eu fiz esses três pedidos, vereador. Anel Viário, Terminal Urbano e a UPA, que é o 24 horas que nós todos sonhamos pelo Rio Mano, que a gente está brigando para que a UPA seja instalada no Rio Mano. Obrigado. Pela ordem, estou perdendo. Espera aí, 5 minutos. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite, povo do Rumaina. O Rumaina, pela primeira vez, penso que o Silva deve ter uns 70 anos de município, um pouco mais. Pela primeira vez, a Câmara de Vereadores vem escutar a comunidade do Rumaina. Eu disse para o Edinho que eu daria nota 9 para essa Câmara de Vereadores, porque eu já dei muito nota 0 para as Câmaras de Vereadores de cima. Eu disse que daria 9. Vou dar 9,5, quase 10 aqui. Tá? Veio todo mundo, porque tem algumas pessoas que às vezes são contra alguma coisa, mas não sabem nem por que são contra, reclamam, mas não apresentam soluções. E a gente tem que reclamar e apresentar algumas soluções, alguma colaboração também tem que ser dada. Eu fico muito grato por esse governo. Quando eu falo em governo, eu não falo prefeito municipal. Eu falo todas as pessoas envolvidas, Câmara de Vereadores, incluída nelas. Porque sabia-se que tinha alguns imóveis involutivos e a Câmara de Vereadores aprovou a venda e transformou isso em dinheiro e isso se transformou em imóvel. Eu já escutei prefeito de outra cidade dizer que máquina da prefeitura parada é a máquina aqui da lucro. Eu digo que a máquina parada é a máquina que não tem retorno e que não dá lucro. Pedir mais alguma coisa para esse governo, praticamente eu diria que seria covardia. Mas são 50 anos de abandono e eu também vou pedir algumas coisas sim. Mas primeiro eu quero destacar algumas coisas que estão no meu mandamento. No Metropolo, ginásio esporte, as máquinas que vieram, o Criança Feliz que foi reformado, as escolas, a Via Leste Oeste, o Anel Viário começando a ser rasgado, a Intendência, entre muitas outras. Quando o prefeito abriu 34 milhões em obras há uns 15 dias atrás, veio uma função para a Rumaina. O Rumaina não é só o centro, são todas as comunidades envolvidas. Quem foi lá, viu. E agora vem o meu pedido. Eu faço três pedidos para vocês, eu sou guloso. O primeiro, talvez, é o mais difícil, mas pode ser o mais fácil. A união. Essa bela união entre o Poder Executivo, Poder Legislativo e a comunidade. Está se mantendo muito bom. Espero que isso se mantenha até o final do mandato e próximos mandatos, porque isso faz a cidade crescer. Isso, a união, é a parte fundamental para o desenvolvimento. Pode ser visto isso na família Manente, na família Pierini e muitas famílias que têm sucesso. Um carro, uma vassourinha sozinha quebra fácil, 7, 8 juntos é um pouco mais difícil. Então, essa união é muito boa e muito produtiva. A segunda que eu peço é uma reivindicação antiga e muito barata. É a ligação de Monte Castelo com o Rio Mãe. Tem uma estrada para ser feita na avenida dos 300 metros, 2 ou 3 dias de boa vontade e uma ponte de madeira. E tem mais. Eu tenho eucalipto lá de meio metro de grossura, que
pode ser doado, derrubado e doado para fazer uma ponte provisória que vai aguentar uns 15, 20 anos, com certeza. Me prontifique a dar a madeira mais difícil, a grossa, para fazer a ponte, desde que vão lá cortar, porque não é muito, são madeiras pesadas. Então, esse é o segundo pedido. E o terceiro pedido eu faço em nome da CAEP. Criciúma tem um grande pavilhão de eventos e um dos melhores do estado de Santa Catarina. E eu tenho autoridade para falar isso, porque faço em torno de 10 a 15 feiras por ano. E nos próximos dias, mais 30 segundos. Faremos duas feiras. Já falei com o Clésio disse que não teria problema, era só pedir e fazer. Então o Clésio querendo, a comunidade implorando e a Câmara de Vereadores apoiando, não tem erro. É um pavilhão que une o centro comunitário, passando por cima da estrada, vindo até na casa, antiga casa das crianças, em salão paroquial, lá de lá. Uma obra barata, de uns 200 mil reais, eu acredito que o Vimana merece, vão ser aplaudidos. Vimana não quer um pavilhão de exposição, é um barracão, barracão de respeito. Porque é muito comovente ver senhores de 70, 80 anos, cortando mambu, amarrando lona velha, fazendo de tudo para poder organizar uma festa. Vamos fazer isso definitivo. Ah, mas não pode porque é em cima da estrada. Como não pode? Em Los Angeles, o aeroporto passa em cima da estrada. Na Alemanha, o aeroporto passa por cima da estrada. A estrada não vai ser interrompida porque essa construção é feita com 5 metros e meio de altura. Muito obrigado, povo do Rio Grande. A última pessoa a falar é a Saúde Estevam Menino. Pode 5 minutos. Boa noite aos vereadores e às vereadoras, né? Eu sou a presidente da Vila Francesa. A minha primeira reivindicação é o assoreamento do rio, gente. O Estado tem que ter saudade para a beira do rio, esperando que ele não estoure, gente, que é uma tristeza aquilo ali. Olha, e anos, que eu moro ali há 40 anos, sempre acontece isso aí, gente. E também as nossas ruas, a pavimentação da nossa rua, o Edinho conhece, ele já esteve na minha casa várias vezes, o seu Lauro conhece, a Vila Francesa, que está sendo esquecida. Então, a primeira coisa que nós queremos é o rio e as nossas ruas, que é uma tristeza, a Vila Francesa. Está sempre esquecida. E também, qual a forma de dar ao nosso centro comunitário, que é uma tristeza. Desde que foi feito, são poucas reformas que foram feitas. Porque não tem verba de jeito nenhum. E também duas lombadas que sempre foram reivindicadas e nada aconteceu. Esses anos, tudo que a gente tem aí, é as nossas ruas e o rio, gente. Urgentemente o rio, que diz que até dezembro é porto de chuva. E o pessoal não dorme de noite, na beira do rio ali, esperando que não encha, rezando que não encha. É isso que eu queria, gente. Obrigada. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao seu secretário para que faça a leitura das matérias. Sessão do dia 29/2009. Requerimento. Mensagem número 192. Pedido de licença do senhor vice-prefeito municipal para ausentar-se do município no período de 7 a 13 de outubro do corrente para tratar de assuntos particulares. A licença do prefeito e do vice-prefeito não tem discussão, é só votação. Em votação, contrário se manifeste. Aprovado por unanimidade. Requerimento, mensagem 193. Pedido de licença do senhor prefeito municipal para apresentar-se do município e do país no período de 8 a 16 de outubro
Ele viaja à Rússia, Polônia, Áustria e França, juntamente com a comitiva do governo do estado de Santa Catarina, entre 17 e 23 de outubro, para tratar de assuntos particulares. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Requerimento 122/09 de autoria do vereador Ivan Roberto Vestal. Assunto: bem-vindo expediente ao secretário de Segurança Pública do Estado de Santa Catarina, Ronaldo Benedetti, ao secretário de Desenvolvimento Regional de Criciúma, Luiz Fernando Cardoso, ao secretário do Sistema Viário de Criciúma, Abrando Arthur de Souza, e ao representante dos bairros Vila Maria e São Domingos, Jair Vitorino de Freitas, convidados para comparecer nesta casa na sessão do dia 13 de outubro, virtualmente, fazendo uso do horário político para que possa esclarecer acerca da não realização da obra de pavimentação asfáltica no acesso do bairro São Domingos, sendo que tal obra seria realizada por medida compensatória quando da instalação naquela localidade da Penitenciária Regional Sul. Em discussão. Com a palavra, ao povo de Minas. Nós temos 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, mais uma vez, da luta pela comunidade, me compareci nesta sessão da Câmara de Vereadores. Talvez esteja estranhando, né, a discussão de um requerimento do vice-vereador que trata de um assunto de um outro bairro, de uma outra comunidade, e bem distante daqui. Né? O São Domingos fica lá onde foi construído a penitenciária. Uma obra que estava sendo encaminhada aqui por Vilhena, assim como também a discussão no Centro de Controle de Venosos, na da comunidade aqui. Se movimentou e não aceitou a vinda ou a instalação do presídio aqui. Para que aquela comunidade, né, após muitas discussões, aceitasse a instalação do presídio, barra, foi oferecido pelo poder público, né, numa discussão com o poder público municipal e o poder público do Estado, ou seja, do governo do Estado, que era quem ia construir o presídio, uma medida compensatória. Essa medida compensatória seria algo, né, em favor da comunidade para que ela aceitasse a construção do presídio naquela comunidade. Uma delas era a ligação, ou seja, a transposição através da BR-101. Uma canalização de água da Casan para servir aquela comunidade que até então não tinha, e isso foi encaminhado. E uma outra medida compensatória seria a pavimentação asfáltica daquela rodovia, daquela estrada que corta aquele bairro, desde a BR-101 até o presídio. E após muitas discussões, muita organização, a comunidade, inclusive teve uma vez que veio na Câmara de Vereadores, cobrando do poder público, do Estado e do município, a pavimentação que fora prometida, nós tivemos recentemente agora a visita do secretário municipal de obras na Câmara de Vereadores para discutir um outro assunto. E ele nos informou que o projeto tão somente estabelece, né, a primeira camada de pavimento, ou seja, vão colocar a pedra na rodovia. Não consta do projeto a camada asfáltica. Mais 30 segundos, amigos. Então, o governo vai investir lá, já investiu R$700 mil para fazer a primeira cobertura, que em 3 meses vai tudo por água abaixo, porque no projeto não consta a camada asfáltica, ou seja, não consta o complemento da rodovia. Isso é um absurdo do quanto muitas vezes se é responsável pelo encaminhamento de alguns projetos em favor da comunidade.
Eu faço esse alerta a vocês aqui para que quando eu discuto, venha discutir qualquer assunto aqui de interesse da comunidade, da cultura do seu presidente, tome muito cuidado para não serem surpreendidos como foi surpreendido aquela comunidade que agora, né, tomou conhecimento de que a obra vai ser feita pela metade e 700 mil reais com certeza vão ser jogados fora. Dinheiro público. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem, o vereador Antônio Manuel. Dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, comunidade presente, eu gostaria de contribuir, vereador Ivan, na sua discussão, que esta comunidade eu venho acompanhando e as pessoas que trabalham principalmente lá no presídio, lá na penitenciária, no caso, eles vêm pedindo encarecidamente para que nós, vereadores, até eles vão pedir para nós uma tribuna verde, para eles clamar por uma ajuda de nós vereadores para que aquela obra seja concluída. Por que isso? Porque o governo do estado, ele aplicou ali 550 mil reais, e o município deu uma contrapartida de 130 mil reais. Aquela obra, ela teve início e não vai ter fim. Ela só vai ter fim se tiver um movimento, sim, de toda a comunidade, de nós, dos vereadores. Enfim, nós, as autoridades, temos que nos empenhar, porque aquela obra, se ela não der um segmento de imediato, os 680 mil reais que nós, que esse dinheiro público foi aplicado, ele vai por água abaixo. Botaram as máquinas para trabalhar lá, fizeram um monte de mudanças lá e hoje, Pedro, só para você ter uma ideia, o que eles fizeram, danificaram a estrada que não tem mais quem tem acesso. Antes, você ainda botava o ônibus ia tranquilamente até a comunidade, retornava. Hoje os ônibus estão se recusando a transitar aquela estrada porque não tem condições. Então eu acho que nós, vereadores, temos que nos empenhar. Inclusive eu estive conversando com o Abraão Souza, que é o secretário de obras, e ele nos pediu encarecidamente para que nós nos empenhamos junto com ele e vamos até o estado buscar mais um recurso para que a obra seja realmente concluída, porque senão o dinheiro foi botado inutilmente ali aplicado, não vai ser beneficiado ninguém, ao contrário, prejudicou. Então estou aqui só para contribuir e dizer que nós, vereadores, temos que realmente buscar essa alternativa de melhoria naquela estrada. Continua a discussão. Vereador, pode elegir. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público presente, está muito frio, no calendário. Mas, na verdade, eu parabenizar o vereador a todo o requerimento, porque nos preocupa quando se assina um contrato para revestimento asfalto e se tem um valor estimado em 680 mil reais, ou você faz o serviço completo, um ou dois quilômetros com catamento asfalto e para por ali, ou o valor você vai fazer até a base chegar até a penitenciária a São Domingos. É o que está acontecendo com a Lisboa. O valor estimado da Lisboa, quando você faz a conclusão da obra, colocando uma camadinha bem fininha no asfalto, ou você faz a metade e bem fininha. E a São Domingos, pelo valor estimado do contrato, que nós temos aí, nos preocupou quando o secretário será enviado, que existiu um ajuntamento com o secretário regional do estado, que vai dar com os vereadores, informaram de que não teria a camada asfáltica.
E aí vai se perder todo o trabalho, todo o recurso público ali colocado, porque na verdade já deram a parte de drenagem, já fizeram aquelas pedras, compactaram as pedras, mas pararam. E com a chuva, está soltando tudo e buraco. Buraco, poeira, não tem quem ande mais naquela estrada. O que fazer? Aí está. Eu acredito que, como existe o Conselho de Desenvolvimento Regional, que é composto pelo presidente da Câmara, composto pelo prefeito, composto pela sociedade civil organizada, e quando for fazer esse conselho, irmos nós, juntamente com esse conselho, brigar para que seja incluído no orçamento do ano que vem. O orçamento está aí para ser aprovado já a partir de setembro. Todo o orçamento das câmaras de vereadores do Estado passa pela Assembleia e passa para a Câmara de Vereadores. Começa a tramitar na Assembleia. Aí, vereadores, nós temos que ter o nosso cunho político realmente ir pressionar e colocar em ata nessa reunião do Conselho e discutir sim um aditivo ou alteração do contrato para que possa realmente aquele plano de ajuste de conduta ser concretizado da forma que foi estipulado e da forma que foi aprovado pelas partes, pelo município de Criciúma e o governo do Estado. Se deixar começar, vai se estender todo o trabalho e a comunidade será prejudicada. Então, eu acho que cabe a nós, vereadores, irmos na comissão, na Secretaria de Desenvolvimento Regional, juntamente com o secretário, impor que faça um delegado do Conselho colocar alteração e valor de recurso para o governo certo. Nosso governo vai ser desenvolvido. Um já concluído, presidente, obrigado e espero que realmente possamos ter força em concretizar essa anseio daquela comunidade, como também do Rimônio vai precisar, nós estamos presentes para poder aprovar os recursos e ensinar a essa grande decisão do mundo. Obrigado. Continua a discussão, pela ordem, vereador Lauro Pirola, dispõe de 5 minutos. Boa noite, presidente. Boa noite, senhores vereadores, vereadoras. Boa noite, nosso querido povo do Grande Rumaina. Eu não era a minha intenção de fazer uso da palavra essa noite, mas quando a gente vê essas aberrações, a gente entristece e é obrigado a falar assim. Meus parabéns para o meu companheiro vereador Camisa pela iniciativa desse requerimento. E dizer mais, isso aqui é mais uma das vergonhas que acontece em época de campanhas políticas, que se fazem promessa para bairros e não é cumprida. É isso que se faz. Quando se quer levar num bairro, num determinado local de presos, como foi levado no bairro São Domingos, que eu conheço bastante, que eu andei lá, andei nesse bairro assim. Eu costurei esse bairro pedindo voto, eu conheço bem. A comunidade aceitou que fosse feito isso lá em troca de um benefício, que foi um asfalto. Isso aqui é culpa só simplesmente de quem faz o orçamento de uma obra e que não sabe fazer esse orçamento. Como é que faz um orçamento que pode passar de 1 milhão de reais dizendo que vai fazer com 650 mil reais? Aquilo que está lá vocês podem não conhecer, mas é bom que conheçam. Dizer que só é uma vergonha é muito pouco. Quero dizer aos meus colegas vereadores uma coisa, nós vamos formar sim, vereadorzinho, uma comissão e nós vamos levar o secretário regional, se for o caso, lá no local e vamos completar essa obra, sim senhor, pode ter certeza que isso não vai ficar dessa forma. Isso porque aquele povo não merece o que está acontecendo com eles. Nós temos um compromisso muito grande e esse compromisso será cumprido com certeza. Muito obrigado. Continua a discussão. Está na hora de vereador Avalon, a vereador dispõe de 5 minutos. Boa noite a todos. Obrigada, presidente. Estava ouvindo os meus colegas aqui, morrendo de frio, tremendo ali em contato. Boa coisa para acreditar. Tinha que ser bastante calor humano. Mas me preocupava, vereador Lauro, o fato de que com essas coisas, com esses acontecimentos, fica muito difícil nós, vereadores, de poder público em geral, procurar uma comunidade
levar, por exemplo, uma proposta de construção de CCZ como eu própria tentei levar já para a comunidade do Sangão, porque sou defensora de um CCZ para que a gente possa trabalhar com os seres animais, mas enfim, a gente está falando aqui de outra medida compensatória. Só que fica muito difícil aí nós levarmos para as comunidades uma proposta para que eles sacrifiquem, aceitem uma obra que vai beneficiar uma cidade, uma região, em troca de uma medida compensatória. Se essas medidas compensatórias, elas não são cumpridas, isso dificulta muito as pessoas a acreditarem que elas cedendo, se sacrificando, elas receberão uma compensação. Então, vereador Camisa, só parabenizando pela iniciativa do requerimento, mas isso é importante não só para a questão dessa pavimentação que foi prometida, mas para outras medidas compensatórias que precisarão ser feitas para que algumas obras importantes e às vezes incômodas se viabilizem e as comunidades terão razão de não acreditar no poder público. Então, eu acho que passa a ser uma questão importante para aquela comunidade, mas uma questão de honra para nós que somos agentes políticos. Muito obrigada. Em discussão, pela ordem, o vereador Douglas. Dispõe 5 minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, novamente cumprimentos a todos os presentes. Eu pedi a palavra, senhor presidente, para dizer para o debate o seguinte: acho legal de abrir o debate aqui na comunidade, é para ter noção de como é que a Câmara funciona também. A gente poderia aqui ouvir, né, e eu vi que vários nós eram quantos, eu não tenho todas as falas, mas o importante é perceber que nós também temos uma atuação no plenário que tem uma forte influência na cidade. Está certo? Não são poucos os... Quase todas as sessões nós recebemos diversas personalidades, entidades, a comunidade organizada na Câmara. Podemos levar suas opiniões, suas reivindicações, seus interesses, enfim, daquilo que eles desejam. E muitas vezes nós, 12 vereadores, isso é, acho que o Estevam falou aqui, foi o Estevam, nós, 12 vereadores, percebemos a necessidade dos 12 nos unificarmos em torno de determinadas propostas. E não são poucas as coisas do Criciúma, as obras, as prestações de serviço, né, Gilmar? Que nós arrancamos a partir da mobilização dos 12. Nós temos diferenças políticas, partidárias, ideológicas, eleitorais, mas nós muitas vezes podemos superar isso perfeitamente. E muitas vezes nós somos juntos os 12 buscar a reivindicação da cidade, junto ao governo do estado, apoiando o projeto do prefeito, fazendo críticas. Nos unificamos quase todas as sessões da minha bandeira, e é uma delas com a qual nós estamos unificados. Temos trabalhado muito em torno da questão da realidade, que diz respeito diretamente à Alemanha. Há uma emenda sendo discutida em Brasília, há uma discussão entre os empresários de Criciúma, há uma discussão sobre qual a prioridade, se é via rápida ou se é uma viável. Mas o que eu quero ressaltar aqui é que nós fazemos debates, trazendo engenheiros, trazendo técnicos, trazendo administradores, especialistas, que nos explicam, nos ajudam, fazemos muitas reuniões fora do plenário, como já tarde já fizemos 4, né, assuntos da cidade. É assim que a Câmara trabalha. Na Câmara, os vereadores trabalhando sozinhos, correndo por aí afora, significa alguma coisa. Na minha opinião, pouco. Eu sempre digo na Câmara, quando nós, 12 vereadores, abraçamos qualquer coisa juntos pela cidade, é muito difícil que um governador, um prefeito, alguém que não ouça a reivindicação de 12 vereadores de todo um poder executivo unificado, com muita força política concentrada, de velho e tem dado resultado. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão. Em votação. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Terminado o grande experimento, passamos para a ordem do dia. Em nome da discussão.
comissão de votação ao projeto de lei número PL/98/09, autoria do vereador Edson Nascimento, que declara a utilidade pública, associação da nobre e seu modelismo, A Comissão de Justiça e Alimentação aprovou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Serviço Público. A Comissão de Serviço Público aprovou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em uma discussão e votação, o projeto de lei número PL/081/09, autoria do vereador Vanderleizinho. Em declaro de autoridade pública, associação de funcionários, professores e alunos do Centro de Educação de Jovens e Adultos. A Comissão de Justiça e Redação aprovou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Serviço Público. A Comissão de Serviço Público aprovou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação do projeto de lei número PL/082/09, de autoria do vereador Tati Teixeira, que denomina Lula Irmã Colombo, A Comissão de Justiça e Redação aprovou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a Comissão de Serviço Público. A Comissão de Serviço Público aprovou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão, em votação, os contrários, com a palavra, o vereador Tati Teixeira. Disponho de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, todo o público aqui presente, né, é com muita honra, né, e muita felicidade que a gente sai da Câmara de Vereadores lá, né, da salinha, e vem para a comunidade. Eu acho que a Câmara está de parabéns pela atuação e com certeza essa Câmara vem fazendo a diferença em nossa cidade. Bom, quando se fala em rua, né, eu acho que todos nós temos uma identidade. A partir do momento que a gente tem uma identidade, a gente se torna cidadão e a gente se efetiva em nossa comunidade. E o nome da rua é fundamental. E aí hoje trazer, né, o nome da rua do bairro Monte Castelo, né, a rua Irmã Colombo da Silva, é um grande prazer, porque a partir dali é uma identidade que aquela comunidade constrói. Então, gostaria, né, de nesse momento pedir, né, o voto dos colegas vereadores pela aprovação do projeto, né, e que a partir desse momento, né, realmente aquela comunidade tenha a sua identidade. E gostaria de deixar o registro, né, que o prefeito Cláudio Salvaro fez, né, através do executivo, várias melhorias em ruas do bairro Monte Castelo, inclusive registrado aqui pelo presidente da CAEP, né, que é um grande parceiro nosso, o Jair, que está lá no fundão, que é da região aqui também. Então gostaria também de aproveitar o momento para deixar esse registro. Obrigada, senhor presidente e senhores vereadores. Continua em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Ah, eu tenho um compromisso agora em seguida e eu gostaria de aproveitar a oportunidade de dizer e agradecer a presença em cada um de vocês. Sou novo na continuação do trabalho, sou novo vice-presidente hoje. A partir do dia 8, sou novo na visita do presidente da Câmara e eu vou assumir a prefeitura. Já tive uma conversa com o prefeito Cláudio Salvaro, aonde nós vamos colocar todos os nossos esforços aqui no Distrito do Banco. Toda a estrutura da prefeitura vai ficar 12 dias pedindo o Distrito do Banco fazer uma força tarefa da nossa região. Então, boa noite, obrigado a todos. O seu Lauro vai continuar esse trabalho. Muito obrigado, presidente, e agora muito por você. Dando continuidade aos projetos que nós temos para essa noite, que são projetos comuns, mas que têm uma grande validade para as famílias, né? Então, a gente botou em discussão e está fazendo aqui uma aprovação desse projeto e discussão também. Em única
Discussão e votação do projeto de lei PL 083/09, de autoria da vereadora Tatiana Teixeira, que denomina a rua Padre Antônio de Angra. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 084/09, de autoria da vereadora Tatiana Teixeira, que dá nova redação ao artigo 1º da lei número 3.789, de 20 de maio de 1999. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 085/09, de autoria da vereadora Tatiana Teixeira, que denomina ruas Luísa Martinhago Colombo e Andrino Horácio Silva. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação ao plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 089/09, de autoria do vereador João Fábio, que denomina a rua Ana Etelvina Rodrigues Manganelli. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 090/09, de autoria do vereador João Fábio, que declara de utilidade pública a Associação Amigos do Bairro Argentino. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação ao plenário. Em votação. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 094/09, de autoria do vereador Lauro Pirola, denomina Rua Bento Mota da Silva. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 095/09, de autoria do vereador Lauro Pirola, denomina Rua Antônio Celeste de Luca. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação ao plenário. Em discussão. Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 096/09, de autoria do vereador Lauro Pirola, denomina a rua Hamilton Viana. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade, encaminhou à Comissão de Serviços Públicos. A Comissão de Serviços Públicos opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Em discussão.
Em votação. Os contrários se manifestam. Aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia e não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para o próximo dia 5 de outubro, do corrente, segunda-feira, no horário regimental. Uma boa noite, muito obrigado a todos que compareceram essa noite. Em nome da Câmara de Vereadores, muito obrigado mesmo e conte com a gente.